O vendedor antes de tudo é um cara que você falou bem, né? Saber lidar com, com com gente, porque se por um lado você tem que ser um cara orientado a resultados, por outro lado você tem que estar tá meio que apaixonado pelo problema do cliente. E esse problema do cliente ah, às bom. vezes, às vezes ele não ele não resolve instantaneamente. O ciclo de venda daquilo não necessariamente está no tempo que você tem que entregar o resultado. Então, conciliar isso é um desafio. É, você você dá tração, de fato, para você trazer o resultado, mas, ao mesmo tempo, blindar o cliente da pressão que vem da, da, da organização e você trazer resultado. É uma, é uma dualidade, né? É, e, tem, e tem várias ferramentas. Bom, uma delas, vocês receberam aqui, o Gazire. Ah, sim. Ah. Uma delas, por exemplo... Espetacular. É, é, é. Uma das, das defesas científicas, né? o Gaziri. Isso que o guarda Gazire, né? O cara xinga, a galera fica maluca porque cara, você comissão, falar que você vai mexer em comissão de vendedor é, comissão, comissão, é. é bem provável que se você xingar a mãe do cara ele se ele se irrite bem menos do que você falar que tirar de comissão do vendedor aumenta o resultado. Uhum. Cara, é assim, é inadmissível, é assim, é, um, é uma é porque assim é uma dissonância cognitiva que, que causa um desconforto tão grande em quem trabalha com venda há muito tempo que é absurdo. Por quê? Da onde que vem isso? O céu é o limite. Uhum. O vendedor faz seu salário. Mas o senhor não é o limite. As pessoas têm limite. Uhum. Esse é o problema. Então, assim, qual que é a defesa do Gaziris? Se você pega os últimos 18 meses e que não tem uma pandemia no meio, alguma coisa que fugiu muito da, da normalidade, esse é você. Então, o seu faturamento é esse dos últimos 18 meses. Então, não Ah, o céu é o limite. Tudo bem, o céu pode ser o limite, mas você tem limite. E os limites é isso aí. Né? É, e aí tem toda uma explicação científica. Então, quando você tem, quando você garante... É, é, necessidades básicas, né? você evita, por exemplo, mentiras. Né? Evita diminui muito mentiras, pressão. Então você tem vários modelos para poder fazer isso. Vários. O modelo de remuneração talvez seja a ferramenta que mais conserta problema de equipe comercial numa empresa. Exemplo, desconto. Um monte de empresa paga por faturamento. e libera desconto. Mas é óbvio que eu vou dar desconto. Porque quanto mais desconto eu dou, mais faturamento eu faço. Uhum. Sim, é, exatamente. É. Eu estou pagando pro cara usar o... e eu brigo com ele. Aí eu dou treinamento. Meu Porque o KPI é faturamento faturamento. Eu não tá olhando margem, Velha não tá olhando. É né? é. Faz o que é pago para ser feito. E que bom! O problema é o que você fala pra ele fazer. É isso que você pede, né? Ah, é. O modelo de remuneração resolve mais da metade dos problemas. Então, por exemplo, desconto, que é um gigantesco, você usa nisso. Põe um acelerador baseado em margem, põe um peso na margem. Você pode por faturamento, mas põe um peso 8 uhum. em margem, você pode colocar aceleradores. Então, um exemplo: olha que loucura. Você pode, inclusive, fazer um negócio que, dependendo se você é uma indústria, principalmente, se você tem uma limitação, até de entrega de serviço, você pode colocar um acelerador a, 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 o acelerador para conduzir o seu ambiente. Exemplo: a indústria ela tem uma limitação de produção. Hum, então eu consigo produzir até X. Um dos grandes problemas que o pessoal tem, falar assim... "Cara, meu vendedor quando ele vê que não vai bater a meta, ele segura venda para outro mês. Ah. Isso acontece para caramba. Isso é ruim, isso é péssimo. Mas é regra a do a... jogo. Então, mas até a página X. Por quê? Se eu tenho uma limita, se o contrário acontece, também eu acerto com remuneração. Exemplo: se eu tenho um problema de produção o que, que eu vou fazer? Eu vou remunerar ele com aceleradores para que ele venda até 100%. Então, eu vou botar muito acelerador até 100%. Acima de 100%, eu não ponho acelerador. Naturalmente, o vendedor faz o quê A hora que bate 100%? Para. Ele. Ah, não, vai... ele vai, ele vai para o próximo... Ele começa a jogar para próximo mês. Isso. Então, o é. um negócio que é ruim em geral, para mim, é bom. Aí você fala, Tiago, mas se tá vendendo para caramba, por que você não compra uma máquina? Porque olhando de fora é fácil. E se a máquina custa um milhão e meio de dólares? É... Eu vou fazer 30 mil reais a mais de venda e vou fazer uma dívida de um capé de mais um milhão e meio de dólares. Então, assim, não é um momento para cá, porque eu não tenho estrutura para bater um milhão e meio de dólares de venda. Eu tenho uhum. estrutura para fazer 100 mil. Então, isso assim, é um pouquinho mais complexo quando a gente olha para o legal, para o todo. Mas quando a gente olha para o OTE, que a gente fala, né, que é o, mod, uh, o conjunto de remunerações, o conjunto de indicadores que pagam uma remuneração, então ali tem variável acelerador. Modelo de remuneração resolve mais de metade dos problemas que a gente tem lá. Ou segura a venda mesmo. Eu posso acelerar, por exemplo, ele. Eu pago normal até X e até 100. Aí, quando ele fez 110, eu pago mais 20%. Se ele fizer 150, eu pago o dobro da comissão de 100. Então, eu vou acelerando ele para cima também. Então, eu vou ajustando. Eu posso acelerar ele por atividade. Por uhum. exemplo, ó, um exemplo que com a pouco a gente usa e a gente orienta bastante, já teve gente usando. Imobiliária. Imobiliário, você imagina, o cara começa a trabalhar agora, ele não começa segunda-feira, terça-feira ele vendeu o imóvel e um milhão e meio. Ele tem um tempo. Ele uhum. vai criar uma carteira e tal. Uhum. Tchau, o que, que eu faço com esse pessoal? Em geral, olha só como é culpa da empresa em 90% dos casos. Né? Por isso que a gente consegue vender bem com margem lá, porque a gente entendeu isso. Quando eu olho para esse cara, eu vou contratar 50 pessoas e olha como o modelo de remuneração ajuda a ferrar. Se eu pago só a comissão, a empresa ela fica, ela fica vagabunda em termos de falta de trabalho. Ela se preocupa pouco. Por quê? Ah, Dane-se, eu vou botar 50 caras. É como se fosse na época lá né, de Roma, eu ponho 50 pessoas para degladiar. O que, o que vai sobreviver dois, eles, eu passo para o outro dia. E vai sobrevivendo, eu vou rindo daquilo lá. Eu ponho 50 corretor para rua. Como eu não pago nada fixo, dane-se, você vai me trazendo. Prime... Tem um monte de erro aí. Primeiro, o cara queima o nome do filme da sua, hum, da sua hum, imobiliária. Sim. É verdade. Segundo, eu não consigo ter uma previsibilidade. Eu tenho 50 pessoas para a rua e não tenho uma metodologia. Tchau, como é que eu faço? Eu prefiro ter 8 pessoas onboardadas de forma correta. Feito um ongoing, quer dizer, uma, uma, um trabalho de, de, de capacitação e sustentação da capacidade dele. E eu vou remunerando ele, por exemplo, nos três meses, por atividade. Porque o que gera uma venda é a atividade, não a venda. O problema é que 95% das empresas cobram da equipe comercial venda. Uhum. É muito louco, porque se você quer bater a meta, o último lugar que você olha é a meta. Mas você trouxe um negócio <laughs> legal. É porque se você olha para a meta, você não olha para a atividade. O que gera perda de peso são as atividades que você faz durante a semana, comida e exercício. O que gera venda são as atividades. O que eu vou fazer? Como é que eu vou remunerar o cara da imobiliária? Cara, eu preciso de 10 visitas na semana. Eu pago, pela... bateu 10 visitas, você tem 500 reais. Eu estou remunerando pelas atividades. Porque as atividades vão gerar uma venda na frente. Se você conseguir enviar duas propostas quentes, né, qualificadas, no mês, eu te pago mais 500. Ele vai fazendo as atividades. A venda vai acontecer. Merchandise também usa muito isso. Exatamente. Eu vou acelerando pelo. Agora, a maioria não usa. Por quê? Porque exige da gestão uhum. um controle muito maior. Como é que eu, Por exemplo, por que pouca gente usa a parada do gazile e se realmente funciona, como tem vários casos? É. Porque você imagina um o nível de governança tem que ter uma empresa de controle de metas? Porque a cobrança fica muito pior. Uhum. Por isso que eu falo que fica vagabundo. O cara que paga recebe a maior parte por comissão, pode ver, ele fica três, quatro vezes mais no tempo do trabalho sem entregar resultado do que um cara que recebe um fixo. Uhum. É óbvio. É, ele não entrega, também não recebeu, vou deixando para lá. Só que isso gera para a empresa um negócio horrível porque eu não consigo ter, de novo ter previsibilidade. Eu conto um cara está na minha empresa, e eu não consigo contar com o número dele. Então para que, que eu faço isso? Se eu tenho Pareto. Para que que eu fico? Então eu não preciso dos 80. Olha só, se você quiser continuar sabendo muito mais, saindo na frente, né, dos seus outros concorrentes aí e poder ter mais técnica na mão para poder fazer mais dinheiro, então ó, curte esses vídeos aqui do lado, esses dois aqui. Continua entendendo como você consegue ganhar mais dinheiro. Às vezes é só uma ideia. Lembra, uma sacada paga.